Olá, meus amigos, tudo bom? Hoje uma dica bem fácil para vocês. Vou ensinar como fazer arroz soltinho, tá bom? Nós vamos refogar o arroz e depois vou mostrar para vocês como ele vai ficar bem soltinho. Para quem está acostumado a fazer aí um arroz um pouco carnavalesco, né, que ele sai em bloco, então acabaram-se os problemas. Vamos conferir? Pessoal, então, para a gente fazer o nosso arroz, eu tenho uma medida de arroz, tá? Aí você vai usar a medida da sua casa, tá? Uma medida de arroz, a mesma medida de arroz, eu estou usando de água, tá? E a minha água já está fervendo. A parte eu tenho cebola, alho, sal e óleo. Vocês desculpem a panela, gente. A panela é velha, mas faz comida boa, viu? Ó, a gente vai colocar um pouco de óleo pra gente refogar esse arroz, tá? Aí você vai colocar o tanto que você tá acostumada. É, eu vou fazer aqui do meu jeito, e aí se você quiser, faça assim também. Ó, a gente vai fazer essa refoga de cebola e de alho. Tá, o arroz fica muito gostoso com essa refoguinha. Aqui o meu arroz já está lavado, porque eu tenho mania de lavar, viu? Se você não lava, não tem problema, tá? Olha só, gente, dei uma refogada na cebola com alho. Agora eu acrescento o arroz. E aqui a gente dá uma leve refogada nesse arroz, não precisa ficar torrando arroz, torrando toda a vida, tá? Agora aqui a gente acrescenta a água já quente. Olha aí, pessoal, agora aqui a gente acrescenta o sal, e o sal é a gosto, ok? E aí a gente vai deixar secar essa primeira água, tá? Pessoal, olha só, secou a nossa água, agora a gente desliga o fogo e espera, deixa esse arroz descansar aí bem uns 25 a 30 minutos, tá? Deixa ele descansar tranquilo e daqui a pouco a gente volta para dar prosseguimento. Pessoal, agora com o fogo baixo, a gente volta o arroz pro fogo e coloca a segunda água, que pode ser fria, não tem problema, tá? E a gente vai colocar água até a gente ver que cobriu o arroz, ó. Olha só. Tá? A gente não vai passar. A gente cobriu o arroz, agora a gente deixa cozinhar novamente, ok? Pessoal, olha só. Tá pronto o nosso arroz. Vocês perceberam que eu não mexi ele? Olha só. Agora que eu tô mexendo, olha isso, gente. Ó. Vocês estão vendo? Soltinho. Espero que vocês tenham gostado dessa dica de hoje. Como fazer arroz soltinho, olha aí. Maravilha, né? Então, é isso aí. Beijos e até o próximo vídeo.